Casamento nas Maldivas. Neymar e Bruna Marquezine quebram a internet. Voltei com mais um babado quente para você. Amiga do céu, você precisa saber tudo o que rolou nessa bomba que já tomou conta da web e agora está tirando a paz da Bruna Biancardi. Parece que após o casamento no cartório, o casal Brumar resolveu virar manchete de vez, subir ao altar e fazer uma cerimônia religiosa nas Maldivas. E se você está curioso para saber como Neymar e a Bruna Marquezine estão vivendo esse verdadeiro conto de fadas, deixe seu like, se inscreve no canal se você for novo e me conta qual é a sua nota de 0 a 10 para o casal Brumar. Mas agora vem a parte que fez todo mundo chorar, inclusive o próprio Neymar, o craque do Al Hilal. Quando Neymar viu a Bruna Marquezine aparecer com o vestido de noiva, a emoção tomou conta da cerimônia. Amiga, foi um momento de puro amor e magia, que a gente só vê nos filmes de Hollywood. E olha, não foi só o Neymar que se emocionou, não. Teve gente soluçando na plateia e não é para menos. Foi uma cerimônia incrível, com a presença de cerca de 150 pessoas, entre amigos e familiares. E olha só que fofura, o pequeno Davi Luca, filho do Neymar, foi o responsável pelas alianças. A gente pode imaginar a fofura desse momento, né? Mas amiga, a cereja no bolo foi mesmo o vestido da Bruna Marquezine. Um vestido milionário que roubou a cena e deixou todo mundo de queixo caído. O que será que tem por trás desse vestido? Qual foi a estilista responsável por essa obra-prima? Tô ansiosa para contar todos os detalhes dessa história e desvendar o mistério desse vestido dos sonhos que tá dando o que falar nas redes sociais. Então, se você quer saber mais sobre esse casamento espetacular e sobre o vestido que deixou o Neymar emocionado, fica ligado no vídeo, porque a gente vai contar tudo, tudinho mesmo, e não queremos que você perca nenhum detalhe. Se inscreve no canal, ativa o sininho e fica por dentro desse babado. Mas a gente precisa sempre lembrar que até agora, nada disso foi oficialmente confirmado, mas que a imaginação tá voando alto com esses detalhes, isso tá.